Olha só quem tá dentro da lareira. Meus amigos aqui é da Casa dos Torres, né? A minha cachorrinha, quando ela tá com muito frio, né? Ela começa a fazer chantagem sentimental. Ela entra para dentro da lareira, né? E fica churumingando para nós acender a lareira. Agora, observa só o que ela faz a hora que o meu esposo começa a botar fogo na lareira. Meus amigos, vocês viram, né? Que a hora que ela tava dentro da lareira, a lareira tava sem lenha e ela entra para dentro da lareira para dizer que tá com frio. Agora vocês vão ver só o que ela vai fazer. Ele vai começar a acender o fogo. Observa só o que ela faz. Essa cachorrinha, ela é muito esperta. Ó, ela já tá ficando meio nervosa. Tá começando a vir para lá e para cá. Observa só o que ela vai fazer no momento que ele começar a acender a lareira. Hoje tá muito frio aqui, né? No Rio Grande do Sul. Então, pra gente se aquecer, a gente acende o fogo na lareira, porque não dá pra aguentar a friagem. Então, ela já fica bem nervosa a hora que a gente começa a acender a lareira, ela já fica nervosa. Ela já está se preparando para se aquecer. Gosta de um foguinho que se pela, Charlotte. Ela é a primeira a se prontificar na frente da lareira. Não vai deitar, não? Olha, já tá pegando o paninho dela para trazer para frente da lareira. Ela não fica na frente da lareira no piso. Ela gosta de ficar em cima do paninho dela na frente da lareira. É muito esperta essa cachorrinha. Ó, agora o foguinho já começou a... A Charlotte fica bem faceira com esse foguinho aí. Né, Charlotte? Tá bom o foguinho, tá? Ah, ela é muito esperta, né? Ela não senta no chão, ela vai buscar o paninho e fica ali na frente do foguinho. Agora ninguém tira ela dali da frente do fogo. Gosta de um foguinho, né, Charlotte? Essa é mais uma das façanhas da Charlotte, a nossa companheirinha. Se você tem uma cachorrinha que gosta também de uma lareira, um foguinho, se esquentar, coloque os seus comentários, se inscreva no nosso canal. Deita quieta aqui. Deita quietinha aí.
Que felicidade, que alegria. É isso aí, meus amigos. Mais uma façanha da Charlotte.